Oi, pessoal, o vídeo de hoje nós vamos participar de um mutirão que vai ser feito na casa do seu Zé e dona Duda para cobrir a casa dele. Estou aqui com minha filha Camila. Tudo bem, Camila? Tudo bem? Oi, gente. Então, pessoal, nós estamos indo agora e a doadora que ajudou a ele com o telhado também ajudou com o cimento. A doação foi no valor de R$ 5.000 e tem mais surpresas para ele. Vamos ver no vídeo. Agora estou indo até a casa de Quitéria Alves. Ela está preparando o almoço que vamos levar para o pessoal do mutirão, também doação da doadora. É um almoço bem gostoso e vamos poder levar até eles e eles vão almoçar todo mundo junto lá. Vamos conosco? Deixa aquele joinha no vídeo, se inscreva no canal. Bom dia, Bom Quitéria dia, Alves. Ana. Bom Você tá dia, bom? Carol. Bom dia. Tudo Oi, bem? tudo bem, Olha que menina? almoço gostoso, minha gente. Que Madrinha Quitéria preparou para o Vamos pessoal, né? fazer aqui. Carne gostosa, o cheiro tá cobrindo tudo. Tem até uma farofinha, Tem né? farofa, tem cuscuz aqui. Olha só, nós vamos levar para o pessoal que tá cobrindo a casa do seu Zé. Seu Zé na caravana, né? Isso. Que coisa boa, né, Ana? É, e quem quiser comprar aqui alimentos com Quitéria Alves, que tem um canal no YouTube, onde ela prepara alimentos e tudo, é só vir até aqui a residência dela e ela prepara com muito carinho. E o sabor é um tempero muito gostoso, né? Tempero de comida caseira. É o tempero nordestino, né? Isso. Então, como eu já estava falando, né? Sim. Agora há pouco, Ana, aqui não é, como é que diz? Não é. É poucas pessoas que fazem o que você faz, não é? É um ovo gostoso. É Cada uma leva um verdade. ovo também. Leva um ovinho também. Ovo e carne. É. Que maravilha! Uma saladinha. Eles vão adorar, porque o cheiro tá demais, viu? Será que eles vão gostar? Olha, na comida tá bem quentinha. Tá. Eu estou fazendo assim, colocando agora, já porque eu ainda não consegui comprar uma cuba, né? Quando Sim. eu conseguir, aí já fica melhor, mais Isso. fácil, né? Porque vai aquecendo, né? É. Já tem aqui uma caixa quase cheia. Então, eu vou pagar aqui as marmitas, que deu um valor de R$ 200, né, madrinha? Aqui Sim. são 13 marmitas. Está aqui pago. Tem um recibo? Tem um recibo, sim, tá? Aqui assinado, Muito viu? bem. E Muito muito obrigada. obrigada. Vai me ajudar Sucesso no seu bastante, viu? trabalho, viu? Obrigada, gente. Tchau, Ana. Tchau. Deus abençoe. Amém. Bora, Camila. Vamos. Tá pesado? Tá bom. Ô, gente, seu Zé, já tá coberto, é? O negócio tá ligeiro, não tá? Praticamente coberta já. Bom dia, meninos. Tudo bem? É o mutirão, é? Que maravilha, já tá quase toda coberta. Vocês são bem rápidos, estão de parabéns. Eu vim ajudar, viu? Já estão com fome? Já estão com fome? Não é que ele tá, quer comer já? Não, né? Tá cedo, Ana, ainda, né? Tá cedo? Eu trouxe almoço pra vocês, tá certo? Tá. De três dias, né? De três, de três. Ó, o irmão de Catiane na ativa também. Você é irmão de Catiane também, né? É. Muito bem. Tem uns olhos verdes. Era minha mãe que tinha os olhos assim. E dona Duda tá arrumada. Tô. Tá. Ana, aqui em cima, até era minha mãe Giovana, que muito bem, Giovana. Tinha a janela no arco. A minha mãe é que tinha os olhos dessa cor aí. Giovana é esperta.
Mas também sou ele que nasceu com esses olhos. É? O olho dela também. E herdou de quem os olhos? A mãe foi? Foi. Não, mas assim, mãe disse que tava grávida, aí ficou olhando muito pros olhos do poço. Oi do porco. Aí diz que de vez em quando o sol tá quente, aí os olhos ficam candeando os olhos, assim. Pois tá vendo? Olha o filho de Catiane, como é o nome dele? É o Wesley. Tudo bem, Wesley? Muito bem, tá de parabéns. Hoje tá trabalhando. Achei bonito o menino de Catiane trabalhando, viu? Ela veio de manhã ajudar. Ela disse que vinha, ela disse que ia primeiro lavar umas roupas. Dá um monte de roupa, bichinho. É, muita roupa pra lavar. Pra aqui, pra colar, pra fazer um Dona Tetê ajudando. É. Dona Tetê é irmã de Dona Duda e de Catiane, né? É. A família todos juntos aqui ajudando. O esposo de Dona Tetê. Olha. Tem quantas pessoas aqui, Dona Tetê? Eu trouxe 13 marmitas, dá certo pra todo mundo? Dá. Dá, né? Dá. Acha que vai sobrar? Então, quem comer mais vai comer aqui sobrar, né? Faz já o que ele come muito, né? É. Bota mais papai dizer aí. Ali, ó. Tava falando aqui, peça que fez aqui, ficou boa. E foi. Ficou ótimo, eu gostei. Foi. Eu tava falando aí. Dá aqui, pai. Não tem. Não tem vereador, não tem prefeito que faça uma cor da cor. Ô, Giovana, vem aqui, por favor. Você me ajuda a pegar ali umas coisas? Bora lá. Vamos mostrar pro pessoal aqui, tá todo mundo ajudando. Vai ficar aqui. Vamos aqui, Giovana, pegar. Giovana tem 14 anos, é? Filha de Dona Duda. Aqui. Olha, vai entregar a Catiane o exame dela e essa roupa do menino. Lá em casa no dia que ele almoçou comigo, viu? Giovana vai levar esse que é mais leve pra aqui tentar. E eu vou levar esse lá. Tá pesado? É sua filha, né? É minha filha, Camila. Tudo bom, Camila? Tudo bom? Vê? Vê esse mau bom cheiroso. Agora, antes de começar a almoçar, falta a Catiane ainda, né? Antes de começar o almoço, eu queria falar com vocês dois aqui. Então, seu Zé, eu estou muito preocupada com a sua vista, porque o senhor está trabalhando, fazendo o seu trabalho aqui, o seu serviço. Não seria importante o senhor fazer um exame de vista, não? Seria. Seria. O senhor não poderia ir amanhã, não? Poderia. Porque eu já marquei sua consulta particular amanhã em Garanhuns. No oftalmo PE, o senhor vai fazer o seu exame e já vai comprar amanhã o óculos. Mas Ana. Não é uma bênção? Você é uma bênção de Deus, Ana. É. Vem mais pra cá. E assim, seu Zé, o senhor vai ser no oftalmo PE. Aí eu estou com o dinheiro da passagem para o senhor ir. O dinheiro da consulta, o dinheiro do óculos. Chegou aí 19 sacos de cimento. Chegou. Foi R$700. Então. O total da sua doação foi R$5.000, foi.
o telhado, a madeira, os 19 sacos de cimento, e o senhor recebeu mais a doação do exame, que é mais R$5.000. Então, eu vou aos pouquinhos entregando o que foi mandado, tudo no seu tempinho. Tudo no tempo. Primeiro vai ser o seu exame, o seu óculos, tá certo? Certo. Já comprei para vocês uma TV nova. Nossa. E vamos pegar ali a TV e vou lhe entregar o dinheiro. E amanhã, se o senhor puder ir, o médico que atende lá no Altino Ventura vai estar amanhã lá no Hospital UTE. Aí, se o senhor quiser, o senhor pega uma Catiane, tudo bem? Aí o senhor faz o seu exame e Antônio lhe pega lá. Certo. Aí de lá eu já digo onde é que o senhor vai fazer seu óculos, já tá tudo certinho, viu? E o senhor vai só dizer a mim quanto é o óculos e de lá eu já pago pelo Pix, tá bom? Tá certo. Vai dizer o quê a essa doadora tão generosa que ajudou tanto? Que Deus ilumine os passos dela, muitos anos de vida, muita saúde, muita paz para ela e a família dela todas e para todos que fizeram a doação. Muita paz, muita saúde, muitos anos de vida. E principalmente para você, Ana, que você é um anjo de guarda da gente todos. De muita gente. Muita já, gente. Eita, ajudou Catiana, ajudou Tetê, e você é uma muita pessoa, gente. Muita gente. Ô, seu Zé, aí ela também mandou dinheiro para comprar a tampa da fossa, viu? A tampa da fossa já foi feita, já. Já foi feita? Já, fossa. Quem fez? Mas você... Por que o senhor disse que a fossa tá aberta, da outra casa? Ah, é da outra casa. Ah, da outra casa da lá, outra, né? Casa. Ah, entendi. Lá tem que revestir, né? Lá tem que revestir. No caso, é um buraco aí. O senhor sabe fazer esse procedimento? Sei. Aí precisa de cimento e ferro, é isso? É, cimento, comprar lajota e as coisinhas que tem que fazer. Aí o senhor anote tudo que vai precisar para fechar essa fossa da casa que o senhor mora. Aí eu vou mandar trazer o material, o senhor faz isso, né? Mas tem de cavar outro buraco, porque de lá tá feio demais. Mas vocês arrumam alguém aí que cava um buraco, o que for precisar eu vou mandar amanhã ou hoje mesmo, tá bom? Tá bom, a gente vê isso aí e eu falo para vocês. Pronto. Querem olhar a televisão agora? Vamos. Ok, almoçar salão. Bora olhar a televisão. Você olhar vai, vai fazer filmagem do cimento? Vou mostrar o cimento. Vai mostrar o cimento. Mas vamos mostrar logo a TV? Vamos. Deixa eu pegar ela. Olha, seu, o tamanho da televisão. Que beijo, né? Essa é da beijo. Pegar a internet, Deus. Viu? O senhor assistir à vontade. Não, ela foi no valor de R$1.100, tá aqui. Eu vou deixar a nota fiscal com o senhor, tá bom? Tá bom. Gostou, seu? Gostei, ótimo. E aí, dona Duda, gostou? Gostei. Tem muitos anos de vida essa pessoa. Amém. Aí a Ana também, que é uma pessoa batalhadeira, só acorda cedo. Leva chuva, leva sol, poeira, leva tudo, cai de moto. Aproveitar esse momento também, que eu tenho que agradecer também as pessoas que fazem joinha pra Ana, que continuem dando joinha pra Ana, que ela merece pro canal dela. E para as pessoas também, que os comentários também, que merecem também uma gratificação e muito obrigado. É, obrigada pessoal por deixar o joinha, por comentar nesses comentário vídeos, também. Porque o comentário também ajuda, do canal. A levar, crescer mais o canal, né? O joinha. Tem uma abelha aqui me arrudeando. Os comentários também. A bichinha. Eu agradeço muito, porque quanto mais crescer o canal, nós vamos conseguindo ajudar mais pessoas, mais né? Mais pessoas, Porque tem muita gente ajudando, que precisa. Então tem mais coisas, só que depois do exame é que eu vou falar, tá bom? Mas tem uma... Olha, o senhor vai amanhã mesmo fazer o exame. Vou sim. Pronto. Vou sim. Para o senhor ir, aqui tem R$100, dá para o senhor ir e voltar. E ainda fazer um lanche ainda. Ainda dá para fazer um lanche. E aqui eu tenho R$200 que vai pagar a sua consulta. Como vai ser pago à vista, teve um desconto. Então é R$180 à vista. Aí eu só preciso de um recibo desse valor lá. Eu tentei, dona Duda, marcar pelo SUS, só que a fila de espera ia demorar muito. E o senhor não vai usar um óculos onde
o exame foi feito há uns 2 anos atrás ou 1 ano, então tem que renovar, né? Tem que renovar. Tá certo? Tá certo. Vamos almoçar? Vamos. Bora, seu Bel, pega aí. Chega, menino, vem almoçar. Chega. Chega, Jó. Chega, meninos, pode vir. Chega, Jó. Chegue, Giovana. Cadê Catiane? Ô, dona Duda, leve a Giovana, que ela não quer vir. Seu Zé já levou. Quando a gente terminar a casa, nós vamos convidar você e Ana para vir com o violão para tocar com a gente aqui. Muito bem. Um louvor, né? Um louvor. Pronto. Louvor. É. Eu vou vir sua fazer um louvor vem aqui. Junto mais nós, assim. Camila vem. A gente vai vir sim. É. Louvar e agradecer pela casa, né? Pela casa, né, cara? Deixa eu ver, o cimento tá aí, né? Tá, vamos lá. Aqui é o cimento, né? É, cimento. Foram 19 sacos. 19 sacos. É. O senhor acha que vai dar pra piso e reboco? Eu acho que dá, viu, Ana? A gente vai olhando como vai ficando, é, né? Eu acho que sim. Uhum. Piso e reboco. Pronto. Ô, dona Duda, falta Catiane, mas o restante que vai vir pra ajudar, é. Aí tem aqui na mesa. E meu cunhado, ele foi fazer uma viagem, aí ele disse que meu dia tava aqui. Quando chegar, vem, né? É. Então, minha gente, obrigada por assistir os vídeos do canal. Fiquem todos com quem, minha gente? Deus. Não esqueça do joinha pra Ana, viu? Muito bem, obrigada. E aqui a nota dos 19 sacos de cimento, que foi comprado no valor de R$ 703,00. E a nota de toda a madeira com telha no valor de R$ 4.300. No próximo vídeo, prestarei contas dos outros R$ 5.000, que foi a doação já incluindo a TV. E o Salmo 50 diz: "E invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei e tu me glorificarás." Obrigada, fiquem todos com Deus.